pessoal que acompanha o nosso canal. Pessoal, eu tô bem rouco hoje, tá? Tomei aqui uns refrigerantes gelados e a voz tá bem complicada. Então, eu vou gravar aqui pra vocês o que eu consegui, beleza? Acabou de chegar pra mim essa padeira aqui, ó. E aí eu programei ela aqui, essa padeira aqui é o seguinte, ó. Quando você aperta o menu aqui, ó. E aí a função 2 é pão francês, então você vai mudando. Ó, função 3, função 4 e assim por diante. Essa aqui tem 12 funções, eu vou voltar para a primeira. E vou apertar aqui o iniciar, vocês vão ver o barulhão que ela tá fazendo. Olha só. E lá dentro tá parado, ó. Vocês conseguem ver? Lá dentro ela está parada. Segurar aqui para desligar. Desliguei. Então provavelmente a correia dela deve ter arrebentado. E aí tem alguns parafusos no fundo aqui, ó. Eu vou estar soltando os parafusos e volto já pra gente ver junto. Pessoal, eu já soltei os parafusos do fundo. E aí você força com bastante cuidado aí que ela vai abrir, tá? Você não puxa de uma vez, porque aqui dentro tem um chicote, ó, tá? Tem um chicote ligado na placa do painel ali, ó. Olha lá. A criança ali. Veja que ele vai ligado lá na placa do painel, ó. Então aqui tem como eu soltar ele para mim poder ver melhor. Vamos ver se está fácil de soltar. Tá fácil, soltou. Agora sim, acredito que eu consigo abrir ela em partes, ó. Tá aí. Esse daqui é o motor. Acertar o foco aqui. Esse aqui é o motor dela. Vamos ver que motor que ela usa. Eu uso esse motor com essas características, 120 volts, 60 Hz. Aí tem essa placa de controle. E daqui já dá pra ver. Desculpa aí que eu tô bem rouco, tá, pessoal? Já dá pra ver a correia derretida. Aí tem que soltar ali pra chegar nela, pra tentar ver alguma medida. Vou pegar aqui uma chavinha. Olha aí, a correia toda derretida, toda meio que uma graxa, mas não é. A correia aqueceu e derreteu, tá? Geralmente, pessoal, ela derrete a polia do motor também. Então o que é que eu vou fazer agora? Eu vou soltar esses parafusos aqui, ó, pra mim levantar pra ver por baixo como que tá a situação. Volto já. Pessoal, como eu disse, eu já soltei os parafusos aqui que prende toda essa placa aqui na parte plástica. E agora a gente vai levantar aqui para ver como que está aqui por baixo. Olha aí. Aproximar aqui para vocês verem o que que a correia fez aqui, ó. Ela enrolou aqui na polia do próprio motor, ó. Só que nesse caso aqui, a polia ainda não tá gasta. Ela é uma polia dentada, tá? Vamos ver se eu consigo focar bem de pertinho. Olha, é uma polia dentada, geralmente ela roça esses dentezinhos aqui. E aqui também, ó, onde vai na base da padeira, ó, onde vai mexer a massa. E aqui ela tem um joguinho, ó, tá? Em alguns casos, quando tá muito esse jogo, aí tem que comprar a peça inteira para tirar esse jogo. Então aqui, se eu comprar uma correia nova e colocar, já vai funcionar por bastante tempo. E aí eu não tenho nenhuma... Eu não tenho no momento aqui nenhuma marcação que me indica que correia é essa. Eu vou ter que pegar o modelo da padeira, que é uma marca que eu nem vi ainda, parece uma marca paraguaia. E vou procurar, tá ok? Se eu tiver novidade eu deixo na descrição do vídeo. Mas já dá pra vocês terem uma noção aí, se vocês pegarem alguma padeira, como é que funciona o sistema. E todas elas dão problema nessa correia aqui, tá bom? Grande abraço e até o próximo vídeo. E não se esquece dos links das descrições. Também tem algumas aulas de eletrônica para vocês se cadastrarem e fazerem 4 aulas gratuitas de eletrônica geral, que vai ajudar muito vocês também. Até mais, tchau, tchau.